Salve, salve galerinha do YouTube, amantes dos anos 80 e 90, sejam muito bem-vindos ao nosso canal DJ Magnemes Retro. Hoje eu vou falar pra vocês de um grande game de 1987, que é o jogo Contra, gente, é o Contra clássico esse jogo. Jogo muito bom, jogo Contra de 87. Tá aí o game aí, galera, ele é um jogo muito legal. Ele é um jogo que na realidade ele tem um gráfico bacana comparado com o Nintendo 8-bits. A pedido aí do nosso assinante, aí o Daniel Schultz. Pediu esse game pra mim no nosso programa O Assinante Pede. E eu vou estar fazendo esse game um detonadaço pra vocês, comparado com o Contra do Nintendo 8-bit, gente. As fases são bem parecidas, são bem próximas. Portanto, ela não segue uma sequência exata como o Contra do Nintendo 8-bit. Certo? Já tá numa fase, de repente já emenda a outra ali. O jogo é um pouco mais curto. O jogo é bom, é bacana. É um jogo da nossa querida Konami. Um gráfico muito bonito comparado ao Nintendo 8-bit, né? Eu fiz recentemente aí um Contra legal também, remake aí, né, tem um gráfico espetacular, mas esse realmente é bem retrô, é um jogo de 87. Esse jogo, pra você ter uma base, ele saiu primeiro aí para o arcade, para depois ter a sua compilação para o Nintendo 8-bits, galera. Então vamos nessa então, Contra, galera, a pedido aí do nosso querido Daniel Schultz, né, pra você seguir aí, meu guri, vamos nessa então. Ah, galera, vamos lá então, primeira fase do jogo Jungle. Você começa aí com míseras 7 vidas, né? Pegamos o laser, esse balão tem um super tiro, vamos ver. De praxe, né? Gente, comparado com o Contra do Nintendo 8-bits, ele é bem mais difícil, tá? Embora as fases sejam fases bem mais curtas, tá? Ele é um jogo bem mais difícil, tá? As fases se emendam. Não são fases aí, digamos assim, que nem a do Nintendo 8-bit, mas são fases que se emendam, são fases mais curtas também. O primeiro chefe do jogo que não conhece é a base aí, né, ó. Destruir os dois canhões, tô com super tiro. E detonar o sensor, gente. Esse jogo quem pediu foi repetindo o nosso assinante aí, o Daniel Schultz. Ficou pedindo aí, não vai rolar aí o Contra aí do arcade clássico? Falei, vai, tá na mão, demorou, mas tá aí. É pra você, desculpa a demora, Daniel. Mas tá aí o game. Gente, a segunda fase aí é a fase 1. Uma fase que não é difícil, né? A fase 2 é um pouquinho mais chata. Detonando os sensores e os canhões, se possível, pra ir liberando. Liberando já a fase, ó. Repare que a fase base agora, ela tem um tempo ali, né? Tem que detonar a fase antes do término do tempo, tá? Maravilha. Roubei caminho errado, pra esquerda e direita, você não sabe qual que é. No final da fase vai ter aquele computador gigante que é o inimigo de fase. Com aquele olho, né? Maravilha, passamos já. Ficar esperto com os tiros que ele solta aqui, né? Você detona os sensores primeiro, para depois detonar os canhões ali, né, ó. Detona o sensor antes para não chamar ali o olho, né. Aí no final tem o olho aí, pra você enfrentar ele, ó. A partir da terceira fase complica um pouquinho, gente. A fase Waterfall na cachoeira complica um pouquinho, tá? Então torna a repetir um jogo pedido aí pelo nosso assinante Daniel Schultz aí. Um grande abraço pra você, Daniel. E para também os assinantes do canal, né, gente? Mas cuidado que essa fase ela é bem traiçoeira, gente. Bem. Não dá pra marcar toco com essa fase não, hein? De posse com o super tiro, fica um pouco mais fácil a situação, né? Porcaria, a bala me pegou no finalzinho ali, cara. Tá bom ainda, uma vidinha só pra ele até agora, ainda tá tranquilo.
Maravilha, vamos pra fase base 2 agora, galera. Fase que tem um tempo bem curto, se marcar bobeira, você morre por tempo nela, ó. Ô, porcaria. Esse tema aqui é limpar rapidinho ela, ó. Se tiver sorte de pegar alguma arma pra ajudar, é bom também, né? Bora rapidão que dá tempo ainda. Ô, porcaria. O laser é um bom tiro porque ele limpa rapidinho a fase pra gente. Mais chato aqui, o bom é você dar uma. Limpar a fase se a gente conseguir escapar, né? Complicado aqui, hein? Caramba, 25 segundos, será que dá tempo ainda? É a porta final, hein? Seria interessante a gente passar, se tá com super tiro fica mais fácil. Maravilha, galera. Esse inimigo agora é meio complicadinho. Tomar cuidado aí pra não... Agora essas duas caras aí gigantes, chatas, por sinal. O negócio é prevalecer esse super tiro aqui, galera. Não podemos perder ele não, porque senão complica pra nós poder passar esse chefe aqui, gente. Por sinal, ele é bem chatinho, hein. É bem resistente até, galera. Então tem meio na paciência aqui, tá? Um já foi. Maravilha, galera. Tomar cuidado que de cara já vai vir um chefão aqui, gente. Fica que pareça, ó. Pegou a gente, mas ainda bem que deixamos um tiro sobrando aqui, ó. Super tiro, ó. Mas esses caras que vêm pulando são muito chatos, cara. Tá louco. Os caras arrancam vida da gente fácil, fácil. Prevalecendo ali o super tiro, que eu sabia que ia ficar complicado aqui na frente um pouquinho, ó. Dar esse pulo aqui é complicado, galera. É complicado mesmo, hein. Puta porcaria, a metralhadora ficou ali. Não vai dar pra ganhar desse primeiro canhão, gente. A gente vai perder uma vida aqui nele. Teve jeito. Segundo a gente passa mais tranquilo, ó. Esse aqui não vai aguentar as rajadas de metralhador, não, ó. Complicado, galera. Complicado. Não é fácil, não, gente. Vai ter um chefe que aparece duas vezes nessa fase, ó. Morre, cara. Gente, fase zona de energia já emendou aqui, se vocês perceberam, ó. Tomar cuidado com as labaredas de fogo que solta aí, ó. Pra tentar não ser surpreendido, ó. Tentar fazer o caminho mais fácil aqui pra...
Maravilha, hein? Ó, de novo o Chupeta aí, ó. Ó, que porco, acertou a gente, cara. Não vai aguentar muito, maravilha. Tamo bem na foto ainda, hein? Gente, já emendou a fase do hangar. Olha só. A fase hangar já emendou, já. Ô, oh, porcaria, pra pegar o B sem morrer ali, gente, ó. Gente, pegar o B sem disparada vai chegar direto na fase Alien Slayer, acredita nisso? É, brincadeira ou não, é aquilo que eu falei pra vocês, ó. Tiro bom já era, não tem mais não, hein, agora é... Aí, ó, chegamos no ninho dos aliens, gente, olha, rapidão, tá vendo o que eu falei pra vocês? Vou tentar dar um gás aqui pra tentar já detonar esse alien do cacete. Acabar a minha invisibilidade já já, hein. Já deu pra passar, maravilha. Faz falta não ter um tiro bom aqui, gente, essas horas, ó. Que limpando a fase aqui, gente. Porque se essas bolinhas acumular ali, cara. Pesteou o lagarto ali. Aí, ó. Duas aí, ó. Ó, tô falando pra vocês, ó. Complica pra caramba, gente. Ó. A frente vai estar já o Red Falcon aqui esperando a gente, ó. Ó, soltando já os seus temíveis escorpiões aí, ó. Gente, é só meter bala direto nele, mas se você quiser dar uma... um nimps aqui antes, é bom, ó. Esse não seja também neutralizado por ele, ó. Agora é nós e o Red Falcon só, gente, ó. E maravilha, ó. 19 vidas com a pontuação ganhou melhor de quebra, ó. Dá pra começar o game agora com 19 vidas. Mais vontade de fechar ele primeiro e começar de novo do que zerar. Galera, tá aí o final do game Contra Arcade 87, jogão. Aí os créditos finais, torna a repetir um game aí pedido pelo nosso assinante aí, o Daniel Schultz. Forte abraço pra ele, peço desculpa novamente pela demora aí no game, mas a correria tá grande, tá complicada. A gente vai tentar postar todos os games que todos os assinantes estão pedindo, valeu? Galera, Contra 87, torna a repetir, compilações para Nintendo 8-bits em 1988. E um remake muito legal feito aí em 2011 pela Konami do Japão. Tá até postado no nosso canal. Quem quiser dar uma olhadinha, fica à vontade. Valeu? Produzido o nosso game, produzido pela nossa querida Konami. Aí o final do game pra vocês aí, gente. Contra 1987 Arcade Game. O fim, né? Colocar nossas iniciais, a gente fechou o game aí, ó. Esse game eu vou colocar pro Daniel aí, gente, ó. Vou colocar aqui Dan. Ele pediu o game em homenagem ao Daniel Schultz, valeu? Galera, um abraço a todos, brigadão pelo apoio de vocês mais uma vez. Poste um likezinho, um comentário. Se puder favoritar o vídeo, a gente agradece. Tamo aí todo dia fazendo o melhor possível pra vocês aí, valeu? Um abração no coração, fiquem com Deus aí e até a próxima.